Tranque perigosamente, atenção, Leandro Cearense, foi! Gol do Clube do Remo! Está solto nas ruas, foi descuido do seu domador. Sei que ele está faminto, não come desde ontem. Preciso encontrar o meu amor. Remo! Ei, Moreno, quem tá na sua rede, hein? Leandro Cearense, camisa número 9. Era bacana, hein? Primeiro ataque azulino, primeiro gol. O Remo já ia na vantagem do empate, agora o Paysandu só virando. É a grandeza do futebol no Mangueirão. Vibra o fenômeno azul. Você manda a bola na rede, decorrido. Foram 5 minutos, 5 minutos, 5 minutos do primeiro tempo. Agora no placar do seu Diário do Pará, está lá. Remo! Leandro Cearense. Paysandu! Zero! Rádio Clube! Voltou para o ataque do Paysandu, Rafael Oliveira pelo lado canhoto, passou do marcador, ganhou, a bola não saiu para trás e agora atenção, vai marcar! E foi! Djalma! Djalma! Paysandu! Patrão da Amazônia! Papão, Paysandu! Me agarra, mata e come! Ei, Moreno, quem vai na sua rede, hein? Djalma, camisa número 9! Profetizou e acertou a Léxica Ibu. Falou que até os 10 o gol do empate saía e saiu de jovem empate a partida. Futebol é bola na rede. Decorrido. Eram 4 minutos do segundo tempo. 4 minutos do segundo tempo. Quando o Remo ataca perigosamente, olha a chance do desempate. A bola para o Alex Juan pelo setor canhoto. Ajeitou, preparou, deu para trás. A bola passou. Paulo Rafael na jogada pelo meio do Leandro Cearense. Eu confirmo no placar do seu Diário do Pará. Paysandu. Tem um, Djalma. Remo. Tem um, Leandro Cearense. Rádio Clube. Já parte para o ataque o Cleberson na sua primeira jogada no canto, o goleiro segurou, largou esse! Gol do Clube do Remo! Sua rede, hein? Cleberson! Camisa 16 da sua primeira jogada. Uma falha gritante do jovem goleiro Paulo Rafael. Ele mesmo. Você faz a bola na rede, decorrido. 16 minutos do segundo tempo de partida. Agora no placar do seu Diário do Pará está lá. Paysandu! Bom! Remo! Rádio Clube!